Eita, forrozinho bom. Simbora. Eu vou entrar com a minha banda, viu? Mastruz com leite é bom pra curar bronquite, água de coco para desidratação, chá de erva doce pra quem tem dor na barriga, chá de hortelã pra quem tá com má digestão, limão com mel dá uma boa caipirinha, calango aceso quem apaga é gavião. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Sai a rodada e chamego de menina, só catuaba com amendoim, mas na com terra, caviar com rapadura, quem bolou essa mistura deve estar de cuca ruim. Tomou palove e chupou caju com sal, vestiu a calcinha preta e foi dar cavalo de pau. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. É, e eu entro mesmo. Ei, que banda é essa que tá tocando aí? E não é a banda Filé Mignon? A banda de Amazã? Ah, então é boa. Mastruz com leite é bom pra curar bronquite, água de coco para desidratação, chá de erva doce pra quem tem dor na barriga, chá de hortelã pra quem tá com má digestão, limão com mel dá uma boa caipirinha, calango aceso quem apaga é gavião. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Sai a rodada e chamego de menina, só catuaba com amendoim, mas não é com terra, caviar com rapadura, quem bolou essa mistura deve estar de cuca ruim. Tomou palove e chupou caju com sal, vestiu a calcinha preta e foi dar cavalo de pau. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. É, e depois da bandinha de Amazã, ainda vai ter Luan. É bom demais, cima. Alô, rapaziada! Todo mundo agora vai tomar gemada. É bom demais. Tá preparada? Tô prevenido. Digo pra mulher casada, também serve pro marido. Copinho de gemada deixa o sujeito sabido, pra tirar o atrasado e ganhar o tempo perdido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. Pra tirar o atrasado e ganhar o tempo perdido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. Ai, de dia tome gemada, de noite tome gemido. Conheço um cabra que nunca perde o sentido, adora rabo de saia, eita sujeito enxerido. Quando a mulher reclama seu jeito descontraído, ele diz foi a gemada que me deixou atrevido. Pra tirar o atrasado e ganhar o tempo perdido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. Pra tirar o atrasado e ganhar o tempo perdido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. Ai, de dia tome gemada, de noite tome gemido. Ai, de dia tome gemada, de noite tome gemido. É, as catingueirinhas. Beleza. Todo mundo tomando gemada. As catingueirinhas, as catingueirinhas. Tá preparada? Tô prevenido. Digo pra mulher casada, também serve pro marido. Um copinho de
tome gemada, deixa o sujeito sabido, pra tirar o atrasado e ganhar o tempo perdido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido, pra tirar o atrasado e ganhar o tempo perdido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, mas de dia tome gemada. Conheço um cabra que nunca perde o sentido, adora rabo de saia, eita sujeito enxerido. Quando a mulher reclama seu jeito descontraído, ele diz foi a gemada que me deixou atrevido, pra tirar o atrasado e ganhar o tempo perdido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido, pra tirar o atrasado e ganhar o tempo perdido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido, mas de dia tome gemada, de noite tome gemido. Sim, é isso aí, galera. Beleza. Outra vez. Simbora. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido, mas de dia tome gemada, de noite tome gemido, pra tirar o atrasado, ganhar o tempo perdido. De dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, de noite tome gemido, mas de dia tome gemada, de noite tome gemido, mas de dia tome gemada, de noite tome gemido, mas de dia tome gemada, de noite tome gemido, mas de dia tome gemada, de noite tome gemido. De dia tome gemada, mas de dia tome gemada.